Salve, salve família, aqui quem fala é o Lutz do canal Cortes Podcast. E no meu primeiro mês monetizado, eu já fiz 3 mil dólares, só seguindo o que esse cara fala no curso dele. Então, se você quer ganhar dinheiro com internet e YouTube, sem nem precisar aparecer, confere o primeiro link na descrição. Como você chegou no, no, no reality? Era? Foi foi assim: eu tinha no carnaval brigado com um dos donos da escola de samba, eu fiz um barraco no carnaval. Por quê? Porque ele tinha me prometido destaque num carro. E aí, naquele dia, eu inventei que tinham é, roubado minha fantasia, mas era mentira. Eu inventei que tinham roubado porque eu queria aparecer. <laughs> aí eu queria deslade de peito de fora. <laughs> Só que o que acontece? Como eu era muito brava, <laughs> é, eu fui pro carro e eles botaram a gente no meio da fumaça. E eu era doida, assim, né? Doida de tirar pedra. Aí, é, eu fiquei braba, porque eu pensei, pô, eu gasto um monte, porque para você desfilar no carnaval, você gasta horrores, é, é. fantasias caríssimas, né? Eu cheguei a gastar 80 mil reais numa fantasia. Entendeu? E aí você investe muito o pra aparecer. Aí o cara te bota na fumaça. Na fumaça, eu fiquei, nossa, eu fiquei doida. Aí eu fiz um barraco com o dono da escola lá. Não sei se ele era dono, era diretor. E aí o G1 chegou, que era um repórter da Globo. E ele começou a me entrevistar. E aí, eu, com o peito de fora, brigando com o cara. E eu toda semana criava algum barraco para ser nota no ego, que na época tinha o ego, né? Você tinha esse objetivo em mente? Eu quero ser nota toda, toda semana. Toda semana no ego. Então eu <laughs> criava situações, tipo, ah, vou ficar pelada na Paulista, tá. de peito de fora. Então, coisas assim, vou beijar minha amiga na festa. Então eu fazia coisas, vou pagar calcinha no, no lançamento do, do nu de uma amiga, pra parecer mais que ela inventei o um namoro lésbico com a segunda colocada do vice Miss Bumbum para ser destaque foi destaque até fora do Brasil entendeu no Desan então a, a mídia era uma coisa que era um vício para mim uhum. sabe ser destaque é, na imprensa para mim aquilo era massagear o uhum, meu ego claro. sabe tipo venci olha aí ó vocês não acreditaram em mim vocês que sempre disse que eu não ia ser nada agora eu acho que eu sou alguma coisa entendeu uhum. essa coisa assim tudo vaidade, futilidade. Mas eu achava que isso máximo. Teve a coisa do Ronaldo, me lembro vagamente foi, disso, foi, assim. Foi, foi. Ali foi real. Só que foi o que acontece. Eu fiquei brava, porque eu gastei. Eu paguei meu voo. Imagina, eu era garota de programa, uhum. as pessoas me pagavam. Eu conheci ele através de um amigo que tinha pagado um programa pra mim. Cristiano Ronaldo, né? É, o, am... não, o Cristiano não pagou tinha... nada. É, o Cristiano Ronaldo não pagou não vocês. Eu caixa falei Ronaldo, nenhum. mas eu confundi, Foi Cristiano ou Ronaldo. Já, já botei no fenômeno, tinha não tinha nada não a ver foi. com a história. <laughs> já nada a ver. O Ronaldo não. tá assistindo e falando, o que, <laughs> que eu tem eu? a ver com isso? Não, foi o Cristiano Ronaldo. Eu fiquei com outro jogador de futebol, que pagou o meu cachê. Aí eu fui pra Rússia na época. E aí a gente fez uma festa com outros jogadores. E esse outro jogador era amigo do Cristiano Ronaldo. Uhum. E a gente batendo um papo, assim, conversando. Eu digo, nossa, o Cristiano Ronaldo é meu sonho de consumo. Falei assim, mas brincando. Aí ele disse, eu conheço ele. Eu digo, ah, então diz pra ele me ligar. Aí ele me ligou. Daí a gente combinou tudo. Só que aconteceu que eu fui para lá e eu fiquei muito brava. Porque eu pedi para ele uma foto de fã. E ele disse, ah, depois eu tiro. E ele me deixou plantada no saguão, depois de ter rolado, né? Uhum. E eu era muito brava, barraqueira. Aí os seguranças me botaram dentro do quarto e eu fiquei trancada. Eu pensei, bom, agora eu vou morrer aqui. Aí mandei mensagem pro meu assessor, ele disse: vai pra janela que eu vou te fotografar. E é isso. Aí eu disse: ah, então vamos que vamos que ele, ele não vai. Ele, ele não tirou a foto comigo, agora ele vai ver. Aí nisso ele me ameaçou de morte, me mandou uma mensagem. O próprio Cristiano do Ronaldo. celular dele. Burro pra caralho. Aí tirou, aí eu que tirei um print. Cara... E que um print e mandei pro jornal. Aí ele... Mas ele tinha uma de morte. que que era a mensagem? Que... Tipo, vou te matar? Não, ele, ele, ah, ele achava que eu tinha ganhado o dinheiro do jornal, entendeu? Ele disse o dinheiro que você ganhou, me chamou de uns palavrões. Acho isso que de... tem na internet que dá isso. depois de vocês terem transado? Isso. E aí eu falei pra ele que ninguém mandou ele me trancar no quarto. Aí eu não tinha medo de ninguém, né? Aí não tenho também. Aí... Depois de tudo que você passou também, Andressa, vai é. sentir medo de estar num hotel com o Cristiano Ronaldo. Se aconteceu alguma coisa comigo aqui, uhum. porra, aí é muita sacanagem. Já passei por tantas. É, aí. E eu queria fama, né? Uhum. Eu queria fama. Então, para mesmo um escândalo com ele seria para mim o auge do, da fama. Então uhum. meu cachê iria trum. Triplicar. Uhum. E foi o que eu consegui, né? Aí. Só que, daí, nesse período, já tinha me envolvido com o Cristiano. E ele ainda escreveu no Facebook dele, uma tal de Andressa, que quer fama em cima de mim, não sei o quê. Aí fez o que eu queria ainda, né? Deu mais notoriedade para mim. Então, para mim, foi o máximo. Aí. Depois aí aconteceu o um negócio do barraco do carnaval, daí a fazenda me chamou por todos esses barracos. Mas é porque eu era isso mesmo, entendeu? Ali já é porque eu era barraqueira mesmo, uhum. de, de bater boca, de brigar na rua. Às vezes eu ia pras baladas aqui em São Paulo, eu bebia, eu batia nos, nos homens que vinham falar comigo, sabe? De, louca, louca, doida assim, dá para virar. Então tem um lado desses barracos que é. Uh, você querendo aparecer, mas também tem um lado você querendo se impor, porque é. a vida inteira também te atropelaram, Andressa. Não é, é um pouco isso também? Na verdade, acho que uniu as duas coisas, sabe? O A coragem de, de, de bater de frente com qualquer pessoa, que fosse homem ou mulher, e também a fama. Porque, na verdade, Rafa, o meu, meu foco era o dinheiro. Era a grana. Então eu queria ser rica então eu pensava assim não interessa o que as pessoas vão falar eu quero hum. quero ter dinheiro para dar uma vida boa o meu filho e aí eu construí um patrimônio e tinha grana só que daí depois de passar por tudo isso é, tinha muita culpa eu tinha depressão síndrome do pânico bebia todo dia cocaína vida louca porque daí eu cheguei no, aonde eu queria viajei para vários países fiquei com os homens que eu queria realizei Tô, tipo, resetei a vida, game over. Uhum. Aí você diz: tá, é isso? Tu tem tudo, e tu diz. Eu não falo mais palavrão, mas. Que pi! <laughs> Entendeu? Eu, eu posso falar palavrão? É eu... que merda! Entendeu? Que caralho! Eu falo pra você, pode deixar. <laughs>